e as caras na sombra. É, talvez você tenha razão, mas tem que carregar muita cara? Cara, é só levar lá de pescar uma isca. Ah, por que você não disse antes? Mas é... Se é só isso, então... Peraí, onde é que estão as varas aí? Eu não tenho, não. Não se preocupe, eu vou buscar enquanto cair. Espera, já fora. Melhor não ir embora.